Olá, T7245, plantando com a plantadeira de 22 linhas, piloto automático embarcado. Pessoal, a dúvida que o pessoal tem é de trabalhar no modo automático de marchas. Trabalhar no modo automático de marcha, você seleciona a marcha que você quer trabalhar. Suponhamos que ele vai até nona, por exemplo. Eu deixo ele em sétima e dou um clique aqui no botão do modo automático. Ele já entrou no modo automático. Então ele vai trabalhar duas para cima, que é oitava e nona, a sétima, sexta e quinta. Esse é um modo de trabalhar. Se não, eu posso fazer diferente também, em outra condição. Eu vou desligar ele, vou trazer ele até a primeira marcha, vou clicar no modo automático, né? Já começou a aplicar lá alto, né? Seria primeira e duas para cima. Aí eu vou subir as marchas. Só que para isso eu tenho que estar andando com o trator, né? Eu vou andando com o trator, vou subindo as marchas. Por exemplo, se eu sei que ele vai até nona, eu levo o trator até nona. Desde ali ele trabalha de nona até primeira. Eu vou fazer meio que aqui. Gente. Vou fazer agora. O piloto está engatado. E agora eu vou subir as marchas. Está no modo automático. Agora ele trabalha de nona até primeira, até primeira. Então, se tiver que voltar, ele volta até a primeira trabalhando. E 800 RPM, 6,5 km por hora. Dá pra colocar mais uma marcha? Não? Desce? Não. Piloto automático embarcado, seu original, mas que era o trator. Tá certo. 6,8 hectares hora, 1810 RPM, potência motor em torno de 60%, consumo de combustível 28, 29 litros hora, litros por hectare, consumo de litros por hectare 4,1. É isso aí, pessoal. T7245.